Mirandalinha, sereias nojentas! Droga! Você não vai escapar! Tem certeza? Atrás delas! Fecha! A gente tem que tirar essas górgonas da nossa casa! Abre! Vão embora! Senão a gente vai chamar reforço! Que barulho é esse? Acho que temos visita! Pegamos vocês! Que barulho é esse? Chamaram outras sereias? Não chamamos ninguém! Quem é você? Olá, eu sou a Tina, eu tô perdida! Mas o que é essa criatura? Sereia ou górgona? Pela cor da escama, górgona! E tem as cobras! Mas a cauda é igual de sereia! Oh, falei que ela era sereia! Não acredito! Precisamos levar essa menina! Temos que aumentar o nosso clã! Sim! A menina vai ficar com a gente! Ela é igualzinha a nós! Você gostaria que eu fosse a tua mamãe? Não! Eu serei a tua mãe! Ah, deixa a menina escolher, ué! O que foi? Bom, eu quero ficar com as sereias! Isso não é justo! A gente ainda vai capturar essa menina! Ela será nossa! Como ela é incrível! Brava! Vem, minha menina! Nós seremos uma família maravilhosa! Que felicidade! Oi! Sereias nojentas! Alice, se acalma! Mais uma vez, a gente levou a pior! Aquela menina é especial! Você tem certeza mesmo que ela é uma górgona? Absoluta! O lugar dela é aqui! A gente tem que provar pra ela que ela é que nem a gente! Aí as sereias terão que devolvê-la! Eu gostei da tua ideia! Nosso clã tem que crescer! Temos que reunir todas as górgonas! Vamos trazer essa menina pra cá, custe o que custar. Vou te ensinar a ser uma sereia de verdade. Abre a mão e assopra. Fácil, também consigo. Ai, desculpa. Que coisa estranha. Não era pra ela fazer isso. Se acalmem. É que ela ainda não sabe controlar os poderes. É, Kitty, você tá exagerando. Não sei. Tá na hora de escovar os dentes. O sorriso de uma sereia tem que brilhar como pérolas. Então vamos escovar. O que é isso? Foi só impressão. O que houve? Nada não. Tava sonhando acordada. Tava sonhando acordada. Foi só impressão. E se não for só impressão? A gente não sabe nada dessa menina. O olhar dela me assusta. Ei, não entre em pânico. Ela só precisa ser bem tratada. Bora, Tina. Ela escapou! Meu Deus! O que a gente faz agora? Temos de dar um jeito de capturá-la. Senão a cidade vai ficar em perigo. Eu avisei que isso era arriscado. Criamos uma aberração. E como eu ia saber que ela ia fugir? Se ela é tão forte que conseguiu quebrar a jaula sozinha, nós temos que proteger os cidadãos. Tá, se prepara. Vamos à caça. Mamãe, a senhora toca tão bem. Quer cantar? Quero, mas não sei. Não se preocupa, não precisa aprender. Todas as sereias já nascem com uma bela voz pronta pra usar. Sério? Então eu vou cantar agora. Que é isso? O que tá acontecendo? Vou realizar todos.
todos os teus desejos. É só me falar. Excelente. Assim que eu gosto. O que tá acontecendo? Ah, nada não. A gente só tava cantando. Tá tudo bem contigo? Você tá meio estranha. Ah, é só cansaço. Não acredito nela. Essa menina tá aprontando alguma. Eu também acho. Tá, bora fazer um ritual e revelar o poder de sereia dessa menina. Uhum. Tina, vai brincar com a Kitty e com a Eva. Já, já eu vou. Uhum. Tem algo errado com essa criança, mas não consigo entender o que é. Temos que invadir essa casa e sequestrar a menina. Vamos escolher o momento certo, quando elas estiverem mais vulneráveis. Ai, quietas, bora dar uma espiada. Oh, a luz apagou. E o que isso quer dizer? Tô vendo elas acendendo umas velas. Parece que elas estão fazendo algum ritual. Excelente, sempre sonhei em estragar um ritual de sereia. Atenção, eis o plano. Enquanto elas estão distraídas, a gente entra, vamos sequestrar a menina bem no meio do ritual. Boa! Podemos cuspir na água do ritual delas? Devem! Preparada? Sim! E agora ao trabalho! Espero que Netuno nos dê sua bênção. Oh, grande Netuno! Aceite a oferta! Dê a Tina a força e a paciência para que ela vire uma verdadeira sereia. Ué, verdadeira? E se eu não quiser? Como se não quiser? Se é uma de nós? Vocês ouviram? Tem alguém aqui? Não tem ninguém. É Netuno nos dando um sinal. Oh, bebe. E essa água do mar eu bebo em honra aos nossos deuses. Parece que cuspiram dentro. Será que tá velha? Oi, deixa pra lá. Quem tá dando risada? Impressão tua. Ninguém deu risada. Não, não, não. Eu ouvi, certeza. Chega. Tem as mãos. Oh, grande Netuno, abençoe a menina Tina e entregue-lhe o poder completo. Espero que agora ele fique feliz conosco. Vocês me roubaram? Não, imagina! Só que agora você é uma górgona! Você não quer ser uma górgona? Quero! Então bem-vindo ao clã! Agora sou a tua mamãe! Oi, Tina! Filhinha, pode se acalmando, se comporta! Agora, essa é a tua nova casa. Você é uma verdadeira górgona. Mas a mamãe Cassie falou que eu sou uma sereia. Ela é uma burra. E outra, ela nem é tua mãe. Eu sou a tua mãe. Tá bom. Para de pular. Você tem que mostrar pra gente como você solta as tuas cobras. A gente viu que você sabe fazer. Uhum. Aham. Ela é perigosa! Fiquem longe dela! E guardem as cobras! Eu não queria assustar minhas tias. Sério mesmo. Eu acredito. E vocês, tentem de se controlar. Vocês não são crianças. A Tina tem dentes a mais. E qual o problema? A gente pode passear. Eu queria tanto sair um pouco. Claro, nós vamos te levar na lanchonete. Yes, yes! Essa menina tá me assustando um pouco. Bom, você ouviu o que a Alice falou. Tá tudo bem. Bora. Oi, eca, que coisa nojenta. Como nojenta? Você é uma górgona. A gente adora isso. Eu não quero comer isso. Não tô entendendo. Mesmo que ela fosse uma sereia, ela ia gostar de comer alga. Estranho. Ah, o que você gosta de comer? Peixe! Calma! A Tina tá só brincando, ela não tá acostumada com comida normal. Mas é questão de tempo.
Eu não vou comer isso. Quer saber então? Se você não gosta, transforma o Parata em pedra. Assim a gente já avalia o poder dela. Por que, que não tá dando? Ai, você tá muito agitada. Olha pro objeto e só toca nele. Certeza que dessa vez vai dar certo. Ops! Isso não é possível! Gorgonas, não soltam esse fogo! Agora você acredita que tem algo errado? Acredito! Será que é alguma doença? Vou levar ela na Velha Medusa. Talvez ela saiba o que é. Vamos! Essa história está estranha. Ela não é uma de nós. Que foi, Alice? Trouxe uma nova filha pra mim? Sim. Acho que ela tá doente. Doente? De onde foi que veio essa menina? Ai, nem eu sei. Ela saiu do cano do esgoto enquanto a gente brigava com as sereias. Interessante. Por que você resolveu pegar ela pra você? Achei que ela fosse uma de nós. Tô errada? A senhora que falou que toda Górgona é importante. Temos que aumentar nosso clã. Falei! Mas ela não parece uma de nós. Ei, por quê? Tia Medusa, tá tudo bem? Quieta! Ela viu alguma coisa. Essa menina é perigosa. Ela não é quem você tá falando. Ela vai trazer problemas pra turma de Ilândia. Se livra dela. Madame Medusa, tudo bem? Por que a pergunta? A senhora viu algo. Te esqueceu? É? Já tô cansada disso, eu ando com tanta dor nas costas. Ai! Você disse que a Tina é perigosa! Mas agora eu entendi. Obrigada! Quer chá? Deixa pra próxima. Vamos, estamos sem tempo. Certeza que vamos conseguir achar ela pelo GPS. Sim, eu implantei um rastreador nela. Tá mandando pra lá. Tomara que ninguém tenha sido devorado. Hã? Que foi? E se ela hipnotizou alguma pessoa e levou pra toca dela? Nem pensa nisso. Ela ainda é filhote. Ainda não controla os poderes. Você não viu aqueles dentes? Beleza. Bora caçar essa criatura. Tomara que ainda dê tempo. Vou devolver a Tina pras sereias. Que chance perfeita de acabar com elas. Mãe, por que a senhora me trouxe pra cá? Nós viemos fazer uma visita. Mas sereias, vocês não se odeiam? O quê? Não! A gente se dá tão bem! Por isso vocês estão sempre brincando, né? Tá, tamo aqui por quê? Ai, eu já falei tudo pra você. Espera aqui, eu já volto em um segundo. Por quê? É que eu esqueci o meu óculos reserva. Já volto. Vou sumir daqui rapidinho e as sereias vão se dar mal. Ela acha que eu nasci ontem? Que eu não sei que ela me deixou aqui pra eu voltar pras sereias? Tudo bem, eu até prefiro assim. As sereias são mais fáceis. Que saudade da minha menina. Pra que a gente vai fazer aquele ritual? Mas Netuno protegeu a gente dela. E se ela for perigosa? Tina! Eu voltei. Sabia que me sequestraram? Quem te sequestrou, filhinha? As Górgonas. Elas queriam que eu morasse com elas. Mas eu queria você, mãe. Eu sabia. Ai, eu tô tão feliz que você voltou, minha menina. Aquelas Górgonas vão ver. Eu também. Muito feliz. Não esquenta. Vou ficar pra sempre com vocês. Excelente, meu plano deu certo. Logo, logo eu vou mandar não só nas sereias, mas em toda a cidade. O sinal tá levando até essa casa. Temos que ter certeza que todos estão seguros. Mas como a gente entra? Ai, eu reconheço esse canto! Ela realmente tá aqui. Bora bater na porta. Eu quero comer. Nós trouxemos o seu banquete, minha senhora.
Mãe, eu não vou comer esse mato. Eu quero peixe. Mas sereias não comem peixe. Você também é peixe. Eu sei. Por isso eu vim pra cá. Me dá peixe, senão eu como vocês. Desculpa, Flanders. Oh, gostei de ver. Quem é que já vem encher o saco? Quer que eu vá abrir a porta, minha senhora? Não, tem alguém me interrompendo. Eu queria tanto devorar todas vocês. Ai, que droga, gente chata. Eu vou lá ver quem é. Não, pera. Não é pra ela abrir. Droga, por que ninguém atende? Será que aconteceu algo? Vai, continua. Temos que salvar todos. Sim. Boa tarde. Posso ajudá-los? Tarde. Estamos procurando uma criatura que pode estar escondida na sua casa. Aqui não tem criatura. Vocês estão inventando alguma história. Viu os olhos? Aham. Parece que está hipnotizada. Então a criatura consegue hipnotizar. Uhum. Parece que a senhora não está sendo sincera. Podemos entrar? Não. Oh, não? A gente vai entrar assim mesmo. Eu proíbo vocês de entrarem. Por quê, hein? Tá escondendo algo? Eu já falei pra vocês irem embora. Quer você goste ou não, vamos vistoriar tudo. E aí, Nate? Alguma suspeita? Não, aqui não tem nenhum vestígio da nossa criatura. Mas ela ainda pode estar escondida. Não tô escondida, tô bem aqui. E não é criatura, é sirena. Você é só uma mutante que nós criamos no laboratório. Você vem com a gente. De volta pro laboratório. Não, vocês não vão me levar de volta. Ótimo, todos sob o meu controle. Ainda bem que eu botei pra fora aquela menina. As sereias não vão gostar nem um pouco. A Tina vai acabar com elas. Alice, você tinha falado que ela é uma ameaça pra cidade. E se ela vier atrás da gente? Você acredita na velha Medusa? Não pode levar ao pé da letra, entendeu? Mas aquela menina é muito forte. Ela desenterrou um prato de comida com os olhos. Droga, não deu certo. Também quero fazer isso. E ela tem duas presas. E se ela for uma criatura super poderosa que a gente não conhece? Ei, pra que se preocupar? Agora ela tá com as sereias. Eles que se virem pra resolver o problema. Gente, eu descobri uma coisa gravíssima. Se já for alguma visão, eu não tô interessada. Você é só uma velha maluca. É pior. Eu encontrei as previsões da minha avó Medusa. Vai começar. Lá tá escrito que iria aparecer uma criatura nova que seria capaz de destruir toda a turma de Inlândia. E só as górgonas poderiam salvar a cidade. Que? E a tua menina se encaixa em todos os critérios. Que mais? A gente vai ter que salvar as sereias, por acaso? Sim, até as sereias. Não! Elas a gente não vai salvar. É contra nossas regras. Elas são inimigas. Se vocês não ajudarem elas, não vai ficar pedra sob pedra e as górgonas vão sumir. Essa menina vai destruir tudo em seu caminho. Não, a gente não vai salvar. Chega! Tô de saída e vocês resolvam como salvar a turma de Inlândia. Não, eu nunca vou salvar sereia nenhuma. Verdade, não, como assim? Já tava decidido. Absurdo, não. Parabéns! Vocês estão todos sob o meu controle! Nós adoramos estar sob o teu controle! Aham! Nós queremos servi-la! Na verdade, eu quero apenas uma coisinha! Morder todos vocês! Uau! A gente aceita! E depois disso, vocês todos vão virar sirenas! Legal! Quero virar sirena! Também. Sirenas são... Quieto. Vocês não têm ideia de como as sirenas são poderosas. Nós vamos dominar toda a cidade. Eu não sei o que é uma sirena,
Mas eu quero virar uma. Pode me morder. Com muito prazer. Pera, tive uma ideia bem melhor. Não saiam daqui, eu volto já já. Quer dizer que a Tina é uma sirena? Tudo se encaixa. As sirenas têm grandes dentes afiados e mordem que nem os vampiros. Então essa menina consegue transformar qualquer um em sirena? Sim, por isso que a cidade tá em perigo. Continua lendo, tá muito estranho. Tá dizendo que o canto das sirenas é muito cativante. É assim que elas atraem as vítimas. Eu não ouvi ela cantando. Oh, e as sereias acham as sirenas tão nojentas. Ah, entendi. O clã das sirenas é maior? Tá dizendo que elas entraram em extinção. Os piratas acabaram com todas há tempos. Ué, de onde veio essa menina? Não importa. Se a gente não der um jeito nela, não vai sobrar nem sereia, nem górgona, nem cidade. Está decidido. Hora da gente esquecer as nossas inimizades. Temos problemas mais importantes. Para controlar a cidade, eu tenho que dominar todo o esgoto. Agora vou soltar o meu veneno aqui. Ele vai viajar pelos canos e todos vão virar sirenas. Tá na hora da mágica. Deu certo. E agora, com toda a rede de esgoto sob o meu controle, eu posso transformar os idiotas. Vamos agora na casa das sereias pelo esgoto. Oh, não tem outro jeito, não. Vamos a pé mesmo. Não dá. Ela vai estar nos esperando e vai nos hipnotizar logo de cara. Estamos esperando o quê? Vamos logo, então. Uhum. Pera. Olha isso. Não! Essa é a nossa última chance. O que aconteceu? Ela dominou todo o esgoto. Só tô vendo dela dentro. Oh, não. Então agora a cidade inteira tá contaminada? Sim. Nos atrasamos. Isso é tudo a nossa culpa. Se a gente não ficasse perdendo tempo com a briga, todos teriam sido salvos. Será que a gente não consegue resolver isso mais? Bora na casa das sereias pra capturar ela. E o que vai adiantar? A cidade já era. O veneno se espalhou. De cada um de vocês. Em breve vocês vão virar sirenas. E também o veneno que eu choquei no esgoto vai chegar em todas as casas. Por que você fez isso? Preciso de um exército. Não quero mais ouvir falar em sereias, vampiros ou górgonas. Apenas sirenas. Tina, você é demais. Estamos orgulhosos. Eu vou ser a melhor sirena. Eu prometo. Não me decepcionem. Prometam que vocês vão sempre me obedecer. Prometemos. Agora venham todos. Vamos fazer uma visitinha às górgonas. Aonde vocês vão? Já tem uma gangue. Eles estão sob hipnose. Agora vem cá, sua encrenqueira. Me solta, você não vai me impedir. Ora, ora. Pensou que fosse nos assustar? Pensou errado. Nós também temos. Estão virando sirenas e vocês não podem fazer mais nada. Ah, se podemos. Meninas, ajudem eles. O que vocês estão fazendo? Não! O antídoto de Górgona. Eles não vão virar sirenas. Não, eu não vou deixar. Bobinha, você não vai desintegrar a gente. Ah, os nossos óculos rebatem o teu poder. E poupe a sua voz, nós temos amuletos. O que houve? Que dor é essa no pescoço? Cris, como você tá? Eu acho que ela hipnotizou a gente. Nós temos que neutralizá-la. Não olhem nos olhos dela, tampem os ouvidos. Agora vamos acertar as contas. A gente aplicou uma injeção que suspende os poderes por um tempo. Assim ela não hipnotiza e nem morde mais ninguém. Vocês não vão salvar a cidade. Eu soltei o veneno no esgoto. Ah, é?
Só que o esgoto foi fechado. Teu veneno não vai a lugar algum. Mas é a nossa privada. A água tava preta. Uhum. Não era veneno. Teve um acidente na fábrica de tinta. Por isso fecharam tudo. Ufa! Quem são vocês e por que estão com a Tina? Nós trabalhamos num laboratório secreto da turma Tinlândia. E fazemos experimentos. E como acharam filhotes de sirena? A gente leu num livro que elas entraram em extinção. Bom, comecemos do começo. Fizemos um experimento para reviver espécies extintas. Cruzamos o DNA de uma sereia e de uma górgona. Mal sabíamos o que aconteceria. No começo, era só uma criança inocente. Oh, parabéns, meu colega. Parabéns. É uma vitória. A criatura cresceu muito rápido. Ela só queria comer peixe e tentou nos enganar para nos morder. Eu e o Nate analisamos os dados e percebemos que tínhamos revivido uma sirena. Mas resolvemos cancelar todo o experimento, pois a criatura era muito perigosa. E depois, aconteceu o inesperado. Ela fugiu. Nossa, por causa de vocês quase todo mundo se ferra. É... botamos a cidade em risco. Ai, menos mal que isso acabou. O nosso clã tá tão pequeno. Se vocês não se oporem, vamos levá-la ao laboratório pra tentar reeducá-la. Pode levar, Não, eu não quero. Tudo que eu queria era ter uma família grande comigo, pra todo mundo fazer as minhas vontades. Eu entendo, mas você fez coisas muito feias. Você é uma boa menina, mas tem que aprender a controlar o teu poder. E não querer o mal dos outros. Me desculpem. Já tá na hora de levá-la. Não, mamães, me ajudem. Não, deixa me levar. Lamento, querida. Tchau, Tina. Espero que fique tudo bem contigo. Vamos, temos que conversar. Uhum. O que tá acontecendo? Não sei. Bora espiar. Uhum. Obrigada por nos salvar. Eu nunca vou esquecer que as górgonas ajudaram as sereias. Foi um prazer. Não poderíamos deixar a cidade em perigo. Nos agradeçam que a gente chegou a tempo, suas escamosas. Ai, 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 ai. Obrigada mesmo. Chega. Parem com essa picuinha. Para agradecer, queremos dar de presente a nossa concha sagrada. Que ela proteja vocês. Uau! Um presente das sereias? Não aceita. Quem sabe esse dia entra pra história das sereias e das górgonas. E estamos brigando há 300 anos, lutando, prejudicando as outras. A gente tá cansada. Verdade. Queremos pôr um ponto final nisso e fazer as pazes. Você aceita? O quê? Não, eu sou contra. Eu odeio sereia. Aceitamos. Estamos felizes que vocês deram o primeiro passo. Não aceita. O que é isso? É o símbolo da nossa aliança. O ritual sagrado. A gente está presenciando um evento histórico. Agora nossa briga terminou. Pra sempre. Mas que droga! Eu acabei de sair e já me trouxeram de volta. Caramba! Eles aumentaram a segurança. Nate! Eu tô com fome! Não enche! Você comeu faz 5 minutos! É sério, eu tô com muita fome. Você só tá querendo me enganar pra fugir. Mas nessa eu não caio de novo. Você vai ficar aqui. Eu tô usando o fone, bobona. Beleza, mas vocês não vão ter paz. Eu vou ficar perturbando. Faça o que quiser, eu vou dormir. Cansei de caçar você pela cidade. Caramba, eu tive uma chance de dominar a cidade. As sirenas tinham que voltar. Eu perdi essa chance. Será que você não tem mais uma chance de escapar? Quem é você? Quieta, eu vou te ajudar. Não acredito. Anda, vem logo antes que esse idiota acorde. Eu lembro de você. A gente se viu uma vez.
Sim, Alice se apresentou você pra mim. É mesmo, eu lembro. Se a velha Medusa. Eu não sou assim tão velha. Por que que você me salvou? Como por quê? Você quer ter o poder sobre toda a turma Tinlândia? Aham. Eu também quero. E eu tenho um plano com esse objetivo. Então nós vamos nos unir? Aham. Temos que expulsar dessa cidade todas as sereias, vampiros e górgonas. E governar a cidade pela lei das sirenas. E das medusas. Vamos, temos muito o que fazer. Tô meio atrapalhada. Enfim, nosso vídeo foi tão diferente. Sereias contra górgonas. E górgonas. Sim, sim. E também teve a sirena. Eu. Uau, bem diferente. É, na bem verdade, diferente mesmo. Esse tema do confronto entre sereias e górgonas já é um clássico da turma Tim. Todo mundo sabe que as sereias são as melhores. Claro. Todo mundo sabe. Que? Gente, por favor, deixe seus comentários dando apoio pra gente. As górgonas são tão estilosas com esses vestidos elegantes, brilhantes e requintados. Nós somos meninas tão chiques, lindas. Nós somos apenas estilosas. Nós somos górgonas muito luxuosas. O que vocês acharam da nova personagem e da revelação? Eu fiquei chocada quando descobri. A gente lê um livro de mágica. E quando a gente leu sobre sirenas, eu fiquei em choque. O que vocês acharam do look da sirena? Eu achei maravilhoso. Parece que ela conseguiu pegar só o melhor, tanto das górgonas quanto as sereias. De tudo. E juntou tudo, então... Essa disputa de quem é mais legal, sereias ou górgonas? É a sirena. Hoje é a sirena. Ela era bem surtada, mas tudo bem. Faz Não parte. Faz mal. É tudo culpa daqueles cientistas. Certeza. Acho que eu tô mais pra sereia por causa da cauda, se bem que eu tenho cabelo de cobra. Ai, não escolhe sei qual quem é melhor. Qual espécie? Escolhe quem é melhor. Não sei, eu escolheria as sereias porque eu sempre interpreto sereias. Tô acostumada. Desculpa, górgonas, mas as sereias cantam do jeito tão lindo. Também como não é que curto eu não vou górgona. Escolher sereias? Mas a cor do vestido, a senhorita escolheu, a mesma que a nossa. Mas teve uma vez que as sereias usavam vestido luxuosa. Prateado. A maquiagem é bem luxuosa e a minha maquiagem é tão colorida. Olha só isso, gente. Bora relembrar o final, bem no finalzinho da nossa história. Ah, isso! Nossa, eu ia falar isso agora, e aí, juro! E quem foi que te salvou mesmo? Nós temos um coração naquela bondoso e amoroso e salvamos a cidade, olha! Ninguém mas será salvou. Que não foi por algum outro motivo? Não, não foi sabe, por amor. Então, mas todo mundo esqueceu de mim, ninguém me salvou. Ninguém liga pras sirenas, essa é a verdade. Mas foi pro teu bem, pra você ficar melhor um dia. Vocês me deixaram ela daquele jeito, é verdade, certeza. Com certeza. No fim das contas, aqueles dois cientistas que são os verdadeiros. Sim. O que vocês acham? Quem é mais legal, sereias ou górgonas? Comentem abaixo. Quem ganhar? A gente faz um novo vídeo de uma história do nascimento até a morte. Vai ser sobre a sereia ou sobre a górgona. Então escrevam o que é o melhor nos comentários. Eu acho que já tem alguma coisa parecida sobre sereia. Ia ser legal mostrar mais sobre górgonas. Ou sobre sirenas. Mais. Acho que ia ser bem legal, sim, porque é mais descontraído, né? Inédito. Bora fazer ninguém nunca sereia, viu. Górgona e sirena. Uhum. Três personagens. Vocês escolhem. Votem aqui nos comentários. Sim, nós vamos ler. Nós vamos ler, claro. Vamos escolher os comentários com mais likes ou... Esqueçam o estilo. Vamos cantar, porque nós temos lindas vozes. Isso. E é isso não, que diferencia não. A gente. Escuta, presta atenção. 1, 2, 3. Ai, minha cabeça vai explodir. Chega! Agora os inscritos que antes estavam torcendo por vocês, com certeza vão vir pro nosso lado. Nós somos melhores. Com certeza eles mudaram de ideia depois disso. A gente canta lindamente, não acreditem nela, gente. É só brincadeira. Escrevam nos comentários. A gente tem senso de humor, entendeu? Bom, acho que já falamos o mais importante, demos as nossas opiniões e podemos ir aos... Nossos bastidores! Temos de dar um jeito de capturá-la. Onde? Uhum. O Górgona. Pela cor da escama. Escama. O que é isso? Ui. Vai lá com a Eve e com a Kitty. Eu vou... Uhum. Tá? Já eu vou...
Bebe! Não! Mais alto! Eu vou ser a melhor sirena! Ué, onde que ela foi agora? Estão sob hipnose! Agora vem cá, sua! Você não vai desintegrar a gente! Os óculos rebatem o teu poder! Que dor é essa no pescoço? Ai. Cris, como você tá? Acho... Quer competir? Tenta! Aham, agora é certeza que a Sala das Sereias vai ser a mais linda! Se você fizer algo assim mais uma vez, eu conto pra Dona Cris, você vai ser expulso dessa escola! Quem é você? Uma bruxa? Droga, o que é isso? Cala a boca, irritante! Beleza, foi mal. Agora eu vou zoar os meus pais com a minha nova poção. Gwen, tá fazendo o quê? O que você tá fazendo? Ai, mãe, desculpa. É uma poção de envelhecimento. Logo, logo passa. Você vai pagar. Nada de escola de magia pra você esse ano. Quê? Não! Você vai ficar o semestre inteiro em casa e tá proibida de mexer com magia. Quem é? Gwen! Quieto! O que estão fazendo aqui? A gente veio te salvar. Por que foi que não pularam a janela? Por acaso, é porque os vampiros não podem entrar numa casa sem convite? Depois a gente brinca. Pula! Pega! E nem pensa em fugir de casa! Você vai ficar de castigo! Aham, vai nessa! Mas como que a gente vai pra escola? Você já vai ver. Bora. De onde que veio esse carro? Pergunta pro Chris, ele responde. É meu. Entrem logo. Tá esperando o que aí? Que foi? De novo, você não pode entrar sem o convite? Ei, parou. Me deixa. Eu vou entrar agora. Estranho que você não consegue entrar no próprio carro. Certeza que é teu? Claro. Claro que é. Então, vamos pegar a estrada pra escola ou não? Estrada? Não, não. Vamos voando. Apertem os cintos. O que aconteceu? A gente bateu no portão da escola! O que que a gente faz? E se a diretora perceber? O que vocês já estão aprontando? Droga! Como é que vocês ousam vir pra escola nesse carro voador, hein? Dona Cristi, não era pra isso acontecer. É que só foi uma freada brusca. Já pra dentro da escola! Vamos resolver isso agora! Não! Pra vocês me explicarem porque toda vez que acontece alguma loucura nessa escola, vocês estão sempre envolvidos. Cris! O senhor nem ousa tentar me hipnotizar, entendeu? Tô brava contigo. A gente não fez nada de errado. Não deu pra gente evitar o acidente. Vocês estão carecas de
saber que enquanto não se formarem, não podem ficar usando magia e voando fora da escola. Mas aquele carro é do Chris. Ele só queria que a gente chegasse mais rápido. Carro do Chris? Então eu vou ligar pros pais dele usando a bola de cristal e vou tirar isso a limpo. Não, peraí. Não liga. O carro não é meu. Quê? Bom, meu pai me deixou testar. Ah, testar? Ou você roubou o seu mentiroso? Então era por isso que você não conseguia entrar e eu ainda acreditei. Não comecem, meu pai sabe. Quer dizer que vocês roubaram um carro e arrebentaram o portão da escola com ele? Pronto, vocês estão de castigo. Quê? Uma vez por mês, vocês vão lavar todos os banheiros da escola, beleza? Não! Se pisarem na bola, ligo pros seus pais. Como você é idiota, Chris. Você ferrou com a gente. Agora você vai pagar. Por que você colocou esse alho na minha roupa? Seu cérebro ressecou? Então toma! Tá louco, é? E a nossa amizade? Ai, seus idiotas, por causa de vocês eu quebrei minha varinha. Minha mãe não vai comprar outra. Ela já me deixou de castigo. Idiota! Você que é. Foi tudo culpa de vocês. Ah, então tenta jogar uma magia em mim. Eu quebro a tua varinha de novo. Quer saber de uma coisa? Vampiros e bruxas só arrumam problema. Eu sempre me meto em confusão por causa de vocês. Então não anda mais com a gente, sua nerd. O melhor é todo mundo parar de conversar. Eu vou falar para toda a turma dos vampiros ficar bem longe de vocês. É um favor que você me faz. E as bruxas agora também estão contra você. As sereias também. Idiotas, tchau. Ficou sabendo que os mais velhos tiveram uma briga? Aham. E por isso que a gente também não vai mais falar com vocês. A Gwen falou pra gente ficar bem longe dos morcegos e dos peixes. Prontos para perder no concurso de melhor casa do ano? Espera sentado. Os vampiros só ganharam no ano passado porque nós éramos amigos. A gente deixou passar. Ah, tá. Esse ano a gente vai deixar vocês ganharem. Oh, legal. Quer competir? Tenta. Se você acha que os vampiros vão ganhar de novo só porque vocês são legais e charmosos, tá redondamente enganado. E outra, todo ano vocês ficam hipnotizando as pessoas só pra votar em vocês. Agora nós também vamos usar magia. Idem. Vocês estão vendo essas coisas aí? As sereias só sabem balançar a cauda, não chegam aos nossos pés. As sereias vão ganhar. Vocês não fazem ideia do que a gente é capaz. Vocês que pediram. Não apontem essa varinha pra gente. Vamos fazer uma competição justa. Meninas, bora pra sala das sereias. Aqui não dá pra ficar. O ar tá pesado de tanta arrogância. Ai. Vocês não fazem ideia de onde vocês foram se meter. Vamos. Como é ingênua. Bom, vamos nos divertir. Agora é certeza que a sala das sereias vai ser a mais linda. É, certeza que a gente vai ganhar o concurso de melhor casa. Todo ano a gente deixava os vampiros ganharem da gente. Isso agora é passado. Nossa, não entendo. Como que a gente foi ter amizade com eles? E se eles começarem a trapacear de novo e ganharem? De jeito nenhum. Somos sereias. Espertas, talentosas e... belíssimas! Exato. E ainda cantamos lindamente. Sim, demais. Mas não mexe com a gente. E aí, bora mostrar pros bruxos e vampiros quem é que manda? Bora! Perfeito, bora! Nós temos que deixar eles comendo poeira.
Estão dizendo que nós temos um novo professor de feitiços. E ainda disseram que é um bruxo que nem a gente. Vamos fazer amizade com ele. Bom dia a todos, pequenos seres mágicos. Eu me chamo... Tyler, o Poderoso. Beleza, acho que eu exagerei sobre a amizade. Nós temos que agradar ele. Ele tem que ver que as sereias são as melhores. Eu sou o escritor mais famoso e o cavaleiro mais poderoso da Ordem da Turmatim. Vencedor invicto de todas as batalhas mágicas do mundo. E muito fofo. Quem é esse metido? Que irritante. Não sei. Bora mostrar pra ele quem é que manda. Eu já derrotei 70 dragões e 100 gigantes. E alguns deles nem mesmo eram filhotes. Vocês acreditam? Colocando suco de sangue na água? Ideia genial! Por que levantaram? Querem um autógrafo? Pra que a gente ia querer? Ah, azar o seu. Depois você podia vender por milhões de reais. Como é bom ser quem eu sou. Bom, agora vamos ver. Que água é essa? Por que tá vermelha? É suco de sangue? Você tá louco? O que é esse gosto? Tentaram me envenenar! Nessa escola temos outras regras. Os maiorais aqui são os vampiros. Vocês atacaram o professor! Se você fizer algo assim mais uma vez, eu conto pra Dona Cris e você vai ser expulso dessa escola! Ai, ai, ai. Tô morrendo de medo. Gwen, guarde a varinha. Você vai quebrar outra vez na minha pele grossa. Eu acho que não. Que tal um feitiçozinho de espinhas? Eu não tenho medo. Como isso aconteceu? Parece que o feitiço virou contra a feiticeira. Caramba, Gwen, tua varinha tá com defeito, refletindo o feitiço. Vamos, bora sair daqui. Vou querer ver vocês ficando dando risada quando eu me vingar de todo mundo. Isso que dá a se meter com um vampiro. Né, Tina? É, a gente botou todo mundo no seu devido lugar. O Gwen conseguiu deixar o próprio rosto cheio de espinha. Muito Chris. Ela pediu. Ninguém mandou ela apontar aquela varinha pro meu rosto. Uma varinha quebrada. Ela era amiga tua? Você não tem pena, não? Tenho. Ah, quer dizer, não. Esquece isso. Bora falar sobre aquele nosso professor novo. Ah, é aquele lá que diz que derrotou todas as criaturas do universo? Tyler, o Poderoso. Que nomezinho ele escolheu. Ele é só um arrogante exibido. Duvido que ele tenha derrotado um único dragão. É! Ele ficou apavorado quando sentiu o gosto de sangue. Pensou que fosse veneno. Sugiro que a gente humilhe ele em todas as aulas. Aí ele vai ver que os vampiros são 100 vezes melhores que aquele Tyler. É! Isso. Se humilharmos o professor na frente de todos, provamos que os vampiros são os melhores. Tá decidido. A gente vai humilhar esse professor Tyler até ele admitir que os alunos vampiros são os melhores em tudo. Inclusive melhores que ele mesmo. Ótima ideia. Vamos mostrar que somos nós que temos a melhor casa. Agora, nossa festa! Tá, já tá na hora de começar a aula. Quem é você? Uma bruxa? Ei, por que tá deitada? Levanta, vai! Ah, não, tá petrificada. Kitty, ela é uma bruxa da nossa casa. Pobrezinha.
E aí, Gwen? Como estão as espinhas? Sai daqui, idiota! Não tá vendo? A menina virou pedra! Que muvuca é essa aqui, hein? Ah, não! Pobre aluninha! Nossa, isso é horrível! Quem de vocês que fez isso? O que, que você tá fazendo aí? Os alunos nem sabem fazer esse tipo de magia! Eu já vi alguma coisa parecida com isso antes, mas onde? Eu acho que foi a Tina mesma. Afinal, ela tava aqui na cena do crime. Seu idiota! Você não tem vergonha de falar essa coisa absurda? E se ele tiver certo? Ninguém viu o que você tava fazendo antes da gente chegar aqui. Vocês dois ficaram loucos de vez! Tá, pode ir todo mundo pros seus quartos! Vamos levar ela pro pronto-socorro! Tô com medo que esteja acontecendo algo sério, socorro! Certeza que eu já vi alguma coisa assim. Mas tenho que me lembrar onde... Tadinha da Kit, virou pedra. Droga. É que você tá nervosa. Passa pra cá. E se foram os vampiros que armaram isso pra ganhar o concurso de melhor casa? Mas como isso ajudaria? Bom, eles queriam distrair a gente pra ganhar o concurso. Vão eliminar a gente um por um. Ai, se isso for verdade, eu os destruo. A tua poção já que nem tá pronta. Bebe. Espero que funcione. O Chris me fez ficar horrorosa. E aí? Boa! Deu certo! Perfeito! Então bora pra escola, vamos mostrar quem tem a melhor casa. Mas toma cuidado com a tua varinha. Acho que é melhor você nem usar mais. Que nada! Isso não vai se repetir. Essas porcarias, essas bruxas, nós somos sempre os melhores. Sai fora. Foram vocês, suas sereias, que atacaram a Kitty. A Tina tava lá quando a Kitty foi achada. A Tina não tem culpa de nada. Foram vocês, vampiros. Exato. Os vampiros resolveram eliminar toda a concorrência. Só assim pra eles ganharem o concurso. Você eu ficou que tô maluca. Certa, eu tô falando a tá verdade. Só vai assim tomar, mesmo. Eu sugiro que a nossa escola expulse os vampiros e sereias. Eles acabaram com a nossa paciência. Agora eu vou usar o canto da sereia e você vai engolir essas palavras. Com licença, por favor. Dá pra vocês pararem de brigar em plena sala de aula? Não! Por favor, eu só tava querendo ler um trecho do meu livro novo. Nossa, mas como é chato. Fica quieto. Foi. Queria atacar o professor com feitiçozinho? Fica pra próxima, trouxa. O que você tava falando antes? De expulsar as sereias? Tem certeza? Parem de zoar com ela agora! Deixa ela em paz, Tina! Eu proponho que a gente decida a melhor casa fazendo um duelo de magia durante a aula. Concorda? Ah, e chamem também o Chris. Quero dar uma surra num vampiro. Que cobra! Não esquenta, Gwen. A gente quebra o feitiço. Você vai vencer ela no duelo. Pronta? Sim. Droga, o que é isso? Para! Ué, tá parado porque se defende. Peraí, a minha varinha tá quebrada. Droga! O duelo acabou! A Tina venceu! O quê? Mas nem deu tempo de eu fazer nada! É, Gwen, que fracassada! E olha que você já foi a melhor bruxa da escola! Meus cumprimentos, Tina! Não somos amigos, mas fiquei impressionado! Obrigada!
Então vai se ferrar, idiota! Por que que eu fico querendo parecer mais legal na frente do Chris? Será que eu... Como você tá? Tô bem. E criancinhas? Que tal Tyler, o poderoso, mostrar pra vocês como é que é um verdadeiro duelo? Ah? E aí? Quem de vocês quer perder pra mim em um grande duelo? Acreditem, será uma honra pra vocês. É a nossa chance de humilhar ele, mostrar como ele é otário. Pode crer. Eu quero. Eu também. Não, eu. Pois bem, perderá um de cada vez. Oh! Espero que agora dê. Tá bom. Dessa vez eu vou conseguir. Ela não tem chance. A varinha dela tá quebrada. Eu... Na verdade, eu deixei vocês ganharem, de propósito. É pra vocês aprenderem a usar magia nos duelos, entende? Acabou a aula. Mentiroso. Esse cara nunca venceu um duelo na vida. Eu acho que ele não sabe de coisa alguma. Será então que ele nem é professor? Não vai me falar que foi por ele que a menina virou pedra? Claro que não. Ele é tão burro que não quer saber fazer aquela coisa. Mas eu vou ficar de olho nele. Bora sair daqui. Sim, mãe, já almocei. Não precisa me mandar suco de sangue. Você tá sabendo que o carro do teu pai foi roubado? Não pode ser. Pois é, ele falou que quando souber quem foi, vai tomar providências. Bom, tá certo. Mãe, depois eu retorno. Senhor Tyler! Ah! Posso entrar? Claro! Que tá fazendo? Eu resolvi fazer uma limpeza. Com uma mala? Pensei que tivesse indo embora. Não. Que isso? Eu só resolvi guardar as coisas na mala. E agora... tô tirando da mala. Tá tudo bem contigo? Sim, tudo ótimo. Na verdade, acabo de me lembrar. Tenho que escrever mais 10 capítulos do livro. Vai lá! Tchau! Idiota. Certeza que ia fugir da escola. Então ele tá fazendo algo. Ou tá amarelando. Eu vou descobrir o que ele tá escondendo. Isso já perdeu a graça. Os vampiros não iam fazer isso. Oh, será que a nossa escola tem algum monstro? Ou então tem alguém usando feitiços proibidos? Eu duvido que algum de nós ia conseguir fazer isso. Ai, nossa, é uma magia muito complexa. Nem os nossos professores conseguem. E se for o nosso professor novo? Eu também tô achando. Ele é tão estranho. Finge que é bonzão, mas perde todos os duelos. Uhum. Ah, tá. Ele é burro, não sabe de nada. Então ele não ia conseguir transformar o Harry em pedra. Já falei, é uma magia muito complexa. Mas e se ele só estiver fingindo que é um idiota? E na verdade é um gênio do mal. Que papel é esse na mão dele? Vocês não vão acreditar. O que, que é? O autógrafo do Tyler, o poderoso. Ele deu um autógrafo e já enfeitiçou ele logo em seguida. Nossa! Eu vou pedir ajuda pra dona Chris. Uhum. Vai! Caramba! O Chris e a Gwen esqueceram completamente que a gente tá de castigo. Por que, que eu tenho que lavar sozinha esse banheiro? Que barulho é esse? Bora achar a dona Chris e contar tudinho! Como que você fez isso? Não, fui eu! Ela que veio! Conta outra, vai! Todo mundo sabe que são as sereias que mandam no encantamento todinho da escola! Só vocês que iam conseguir fazer isso! Será que vocês que transformaram os alunos em pedra? Não é verdade! Ou é? O quê? Será que tá todo mundo louco? Essa eu não esperava dela.
Essa eu não esperava de você. Bora, galera. Temos que contar pra Dona Cristi. Não, droga. Agora todo mundo vai me culpar. Não, chega. Alunos petrificados, cobras no banheiro. Vou na biblioteca descobrir quem é que tá fazendo isso. Tá aqui por quê? Queria te perguntar a mesma coisa. Tô procurando pistas pra descobrir o responsável. E se eu também tiver? Sai, eu cheguei primeiro. Só porque vampiro consegue correr mais rápido. E as tuas espinhas, Gwen? Como vão? Cala a boca, irritante. Beleza, foi mal. Espero que esteja. Olha, tá escrito algo da nossa escola. Na escola de magia da turma Tim, havia 4 fundadores. Um vampiro, uma bruxa, uma sereia e... A página tá rasgada, não tá vendo não? Ficou cega, é? Vai pra lá. Nossa, então quem deve ser o 4º fundador? Bom, vou descobrir agora. Eu! Vocês não foram pro castigo. Eu tive que lavar todos aqueles banheiros sozinha. Tina, tô sem tempo. Peraí. Que foi? Foram na biblioteca? Sim. O Chris descobriu uma coisa muito importante. Mas ele tá querendo a glória toda pra ele, por isso tá com pressa. Ah, já que você é tão esperta, vem descobrir comigo, hã? Caramba. Eu tava indo pra biblioteca e vocês me passaram, traíras. Esquece. Melhor você ler o que tá escrito. Quê? Aqui tá escrito que a escola teve 4 fundadores. Mas sempre falaram pra gente que foram só 3. Justamente. Não parece muito estranho? Bora perguntar pros professores. Bora falar com o Sr. Tyler, ele não tá ocupado. Ah, claro. Eu flagrei ele tentando fugir da escola. Ou ele sabe de algo, ou ele tá envolvido. Tá, então vamos logo antes que alguém veja nós 3 juntos. Que foi? Você fica constrangida perto de alguém legal como eu? Cala a boca! Bonitão, você escreveu todos esses livros? Sim, é claro! Talento! Senhor Tyler, precisamos de ajuda. Meus fãs, querem um autógrafo no livro ou tirar uma foto? Queremos informação. Fica com os teus livros pra você. Então, eles dois acharam esse livro na biblioteca. Tá falando que essa escola teve 4 fundadores. Não sei, 4 ou até mais ou menos. Faz uma força, você é professor. Cadê o 4º fundador? Ah, é uma história meio longa. Parece que o 4º fundador brigou com as sereias. E aí, o grupo dele foi expulso e eles moram embaixo da escola. Não lembro. Quê? Eles moram aqui? Embaixo da escola? Ai, não era pra eu ter contado isso pra vocês. Sim, eles moram. Bom dia. Peraí. Você não falou quem é o 4º fundador. Qual tipo de criatura mágica? Eu não sei. Eu não era o melhor aluno da escola. Pronto, adiós. Nossa, não ajudou quase nada. A gente tem que investigar por conta própria embaixo da escola. Eu acho que são eles que estão por trás dos ataques aos alunos da escola. Bom, nós brigamos. Certeza que vocês querem fazer isso juntos? Bom, brigamos, fizemos as pazes. É por um bem maior. Ah, gente, não conta pra ninguém. Vamos logo, anda. Droga, mais uma. Alice, não! Isso tem que parar! Estão ouvindo? De onde que é? É lá do porão. Será que são cobras? E se o porão é a entrada pra baixo da escola? Bora! A gente tem que dar um fim nisso. A gente vai dar conta em 3? A gente não tem escolha. Daqui a pouco metade da escola vai virar pedra. Tá aqui. Achamos a entrada. Que tal a gente ficar aqui mesmo? Eu tô com medo. E se tiver uma cobra enorme e ela engolir a gente? Se acalma. Comigo ela não tem chance. E como que abre essa porta? Abre! Ai, ai. Droga. Tinha esquecido que a varinha tá quebrada. Deixa eu tentar, então.
Estranho, meu canto não adiantou. Ah, vocês meninas. Vou mostrar a força do vampiro. Uau! Curtiu, né? Quer ver mais poderes? Ai, anda logo, cansei de vocês. A gente vai descer mais quanto? Não reclama, só mais 10 andares. Ai. Não consigo me mexer. Nem nós. Alguém fez uma magia muito poderosa. Uma armadilha. Nos ajudem! Quem é que tá gritando, hein? Eu tô num encontro com meus fãs pela bola de cristal. Nos ajudem! Nos ajudem? Alguém gritou, nos ajudem? Parece um trabalho para Tyler, o Poderoso. Estamos aqui, salvem a gente! Vejam só, o vosso valoroso cavaleiro irá salvar pobres crianças em apuros. Uau, eu nunca vi essa porta antes. Ah, por favor, alguém ajuda a gente! Mas pra que essa gritaria? Já tô indo! Droga, será que ninguém vai vir ajudar a gente? Onde eu tô? Esse é o porão? Droga, aqui não pega sinal. Meu encontro com os fãs já era. O que vocês estão fazendo aqui? Você falou que o fundador morava embaixo da escola. A gente veio atrás. E tinha umas cobras chiando. Isso é só uma lenda antiga. Não tem fundador nenhum morando aqui embaixo. E agora eu vou libertar vocês dessa armadilha e vocês vão direto pros seus quartos. Crianças. Parados. Vocês vêm comigo. Quem é? O quarto fundador. Ou algum tipo de demônio. Ei. Onde vai? Então eu lembrei que eu tenho uma pilha de livros que eu não autografei e nem corrigi as provas de vocês. Nós não fizemos nenhuma prova. Ah, é mesmo? Então eu faço elas por vocês. Você tinha dito que era um herói, matava dragões, gigantes e vai fugir de alguém encapuzado? É, eu falei isso. Eu sou escritor. Quanta imaginação. Solta a gente, não faz isso. Eu vou levar vocês para a masmorra. Como é que é? Agora peguei vocês. Quem é você? Vocês não vão fugir daqui. Você é uma pessoa ou alguma criatura? Criatura? Fomos nós que fundamos essa escola. Órgonas! Não pode ser! Como eu não percebi isso logo de cara? Não esperavam? Viemos atrás de você, Dininha. Quê? Foi por vocês, sereias, que nós fomos expulsas. Vocês reclamavam que nós éramos más e cruéis. E a gente com isso? E a Tina? Queremos acabar com todas as sereias e pegar a escola. E aí nós vamos mandar em tudo. Não. E vamos começar. Com a Tina. Como sempre, são vocês três que estão sempre no epicentro da confusão. Viemos salvar vocês. Shhh, podem tentar. Vocês todos vão virar pedra. Saiam, Górgonas. Vocês não vão pegar a escola. Não adianta. E o que a gente faz contigo? Eu imploro, pega eles e me solta. Seu frouxo. Lembra que você falou que tava aprendendo magia sem varinha? Sim, mas eu nunca cheguei a tentar. A hora é agora, Gwen. Acaba com essas crianças. Eu quero continuar vivendo. Eu sou uma pessoa famosa.
Caramba, como ela fez isso? Magias sem contato? Nem sei fazer isso! Tá, vamos embora daqui logo! Bom dia! Quem são vocês? Ai, vem logo! Gwen, você usou o poder da mente para abrir o portal e puxar as górgoras. Foi incrível! Obrigada. Vocês estão vivos, que alívio! Ai, que história! As górgonas ficaram séculos no subterrâneo. Elas quase acabaram comigo. É, tomara que nem tão cedo elas consigam voltar pra cá. O que tá acontecendo? Tá tendo alguma festa infantil? Como vocês se chamam? E como eu me chamo? O que houve com ele? Ah, eu só apaguei a memória dele. Assim ele aprende a não mexer com a gente. Ótimo! Ele vai ser o palhaço da escola. Você, Tyler, e é o nosso bobo da corte. Tó, pega! Agradeço vocês por terem salvado a escola. Primeira vez que me orgulharam. Ah, bom, e aí? Agora que a gente tá junto, que tal a gente dar uma volta de carro? Antes da dona Cris te ver. Essas cantadas baratas não funcionam comigo. Qual é? Você tem sorte de me ter. Cris! É a tua mãe! Como você foi roubar o carro? Eu e o teu pai estamos cortando a tua mesada e tirando teu caixão de ouro por um mês. Quê? Não! Ups! E por que não por Alan? Droga! O que você tá fazendo com isso? Que foi? Fora na biblioteca? Sim, o Chris descobriu uma coisa muito importante, mas ele não quer. Então I just can't get away. Sereias e górgonas na Tintilândia sempre brigaram. Sai de perto de mim! O que você quer? Ah, não! Ah! Abre logo essa porta, senão vou te descamar todinha! Agora fala pra mim, Tina! Quem é você de verdade? Vai fazer lua cheia agora. Tá na hora. Mas o que ela tá fazendo aqui? Resolveu virar uma sereia? Hã? Pode cair do fora. Ah! Quem é você? Hã? Ah, não! Tá doendo! Cai fora! Droga! Perdei a lua cheia! Se você se transformar, a gente vai te pegar! Ah, não! Não pode ser! Isso não pode ser! É só um sonho! Tá sussurrando o que aí? Ficou maluca, foi? Que tal falar com a gente, não com as plantas? Ah, não! Ah! Droga! Caramba! Que? Você virou uma estátua! Pega ela! A gente tem que esconder ela em algum lugar! Vai, vai, vai! Eu não acredito! Eu tô sonhando, né? Claro! É uma alucinação coletiva! Ontem à noite, eu fui no lago! Caramba! Bora tirar você daqui logo! Antes que alguém veja! Para, para! Como é? Vamos encontrar o lago! Desculpa, professora! É que a gente ficou na fila! Sentem! Cadê a Tina? Ela tá doente! Desculpa pelo atraso. Mas já melhorou? Tô vendo! Tina! Tá tudo bem contigo agora? Sim,
Tá tudo ótimo comigo agora. Porque a senhora tá perguntando. Você tá parecendo meio agitada. Aconteceu algo? Não. Nada mesmo. Bora se divertir. Podem parar agora de aprontar. O que vocês têm na cabeça? Você é idiota. Eu me molhei. Ah, não. O que tá acontecendo com vocês? Por que ela saiu correndo? Ela foi ao banheiro. Ela tá com dor de barriga. Vocês são muito estranhas hoje. Espero que vocês resolvam logo esses problemas de banheiro. Deu certo. Rápido, a gente tem que achá-la. Bora no banheiro. Paradas! Aonde vocês vão? Ao banheiro. Ou será que não podemos? Juntas? Não conseguem sozinhas? Começa. Ou será que vocês vão ver a sua amiguinha escamosa? O quê? Do que você tá falando? Ei! Paradas aí! Podem saindo! Vamos pegar vocês mesmo assim! Abre logo! Senão a gente vai contar pra escola inteira que você tem uma cauda de peixe! Droga! Como é que elas sabem? Relaxa, elas não sabem de nada! Só estão querendo te zoar! Sereia! A gente vai abrir essa porta e derramar um monte de água em você! Caramba! Como que elas sabem? Conta, como isso aconteceu? Vocês lembram da lenda urbana que diz que se você for no Lago da Sereia na lua cheia, você vira uma sereia? Pensei que fosse um conto de fadas. E ainda tem algum tipo de monstro lá, mas eu nem consegui ver o rosto dele. Abre logo essa porta, senão eu vou te escamar todinha. O que vocês estão fazendo? Podem cair fora daqui. Cai fora você. Droga, é o Tyler. E agora? Ah, já sei. Tina? Tá aí? Um segundo! Teve um acidente! O que você tá falando? Ele pode entender errado! Deu certo! Obrigada, meninas! Tyler, tô tão feliz de ver você! Falaram que você tava passando mal! Melhorou? Foi alguma coisa que eu comi! Queria te convidar pra uma festa no lago que eu vou fazer com os meus amigos. Pra relaxar, sentar na beira da água. Eu me sentiria um peixe fora d'água. Eu nunca nem falei direito com os teus amigos. Deixa disso, vai ser bem divertido. Tyler, para, eu não tô preparada. Você é tímida demais, bora! Droga, e agora? Agora já era. Tá tão quente aqui fora e você vestida assim, você tá doente? Sim, tô passando meio mal. Vou ficar uns 5 minutinhos e depois vou pra casa. Ei, chega mais! Bora se divertir! E aí, Tyler? E por que você tá com essa roupa? Tamo no verão! Não te interessa! Tira logo esse casaco! É uma festa de praia! Você tá com vergonha? Eu não tô com vergonha de nada! Então vem curtir! O que tá fazendo, seu idiota? Ela tá doente! Não, não! Tina, peraí! Idiotas! Tina! Tina, onde você tá? Que houve contigo? É, eu virei um peixe. Provavelmente você não vai gostar de mim assim. O que tá acontecendo? Não tô entendendo nada! É mesmo, hoje é festival da cidade. Nosso diretor fez uma fogueira pela ocasião. Ah, droga, tinha esquecido. Bora lá escutar o que eles estão falando. Oi, Sr. Harry. Oh, chegaram na hora. E agora, eu vou contar uma lenda dos moradores de nossa cidade. Tá ouvindo?
talvez seja algo sobre sereias. A lenda diz que a nossa cidade sempre foi habitada por sereias e gregorianas. E elas sempre estavam em guerra. Dizem que suas descendentes vivem por aqui até hoje. Nossa, como que são as górgonas? Não sei, mas o olhar delas transforma todos em pedra. Cassie, a gente tem que achar a Tina e contar tudo quanto antes. Senhor Harry, a gente precisa ir embora urgentemente. Mas aonde vocês vão? Eu ainda não contei a lenda do diretor fantasma da escola. O dia inteiro me escondendo no mato. Tô cansada disso tudo. Olha só ela lá. Agora ela vai se entregar na frente de todos os colegas dela. A gente tem que contar quem ela é. Vocês estão rindo do quê, hein? Por que vocês ficam implicando comigo? Porque nós sabemos quem você é. E logo a cidade inteira vai saber também. Eu não sei como vocês descobriram, mas se vocês contarem isso pra alguém... A gente não fez nada. Pode correr. Você não vai conseguir fugir mesmo. Galera, fique olhando pra Tina. Cadê? Não tô vendo. Droga, ela se escondeu. Vocês estão muito estranhas. Tá querendo enganar a gente? Você ainda vai se ver com a gente, peixe podre. Droga, agora como é que eu desço daqui? Essa não! Ah, vocês de novo! O que vocês querem? Cadê a tua amiga escamosa, hein? Temos um assunto pendente. Sei lá, também estamos procurando. Você nunca se perguntou por que elas estão sempre de óculos? O olhar delas transforma todos em pedra. Ah, não! Elas são as górgonas! O que você disse? Agora vem aqui! Ah, não! O que vocês fizeram? Droga, a gente se entregou! Bora correr daqui! Eva! Eva, acorda! Lá, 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 lá. Tina, vai logo, estamos atrasados pro teatro. Um minuto, mãe. Ai! Tá tudo bem? Tina? Sim, mãe, e já tô indo. E droga! Tina, você tá passando mal? E agora, o que que eu respondo? Ai, droga, quando é que eu vou ficar seca? Tina, tá tudo bem? Eu vou chamar uma ambulância agora. Ai, droga! Corre! Corre! A minha filha caiu no banho! Tina! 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 Calma, nós vamos resolver isso agora! Senhorita, tá me escutando? Ai, Tina, minha filha, como você tá? Você ficou tão mal que chegou a desmaiar dentro do banheiro! Sai da frente! Precisamos examiná-la! Não precisa examinar ninguém. Eu tô bem. Por que que a senhora achou que eu passei mal? Eu escutei você caindo lá dentro e você nem me respondeu. Filhinha. Você achou isso engraçado? Então vocês que se virem. E vocês serão multados por esse trote. Até logo. Tá vendo o que você fez? Eu chamei uma ambulância e troco de nada por causa dessas tuas brincadeiras. Me deixa, a senhora chamou porque quis. Você não se envergonha? Eu chamei porque eu tava preocupada com você. Foi culpa tua mesmo. E eu não vou pra esse teatro. Tô cansada, mãe. Quero ficar sozinha. Acho que não tem ninguém aqui. Assim que eu me secar, eu já vou. Tá demorando. Nada me ajuda. Que palhaçada. Não tem graça nenhuma. Alô, Cassie? Vem correndo pro Lago da Sereia agora. Me ajuda. Por que você foi sozinha pra esse lago? Era pra você não
não se meter em confusão. Eu só queria nadar um pouquinho. Eu nem sei por que eu não me sequei. E as górgonas te amaldiçoaram? Quem? Deixa quieto. Depois a gente conta. Eu já cansei delas. Fiquei petrificada por uma hora. A gente tem que te esconder para teus pais não te verem. Fica assim por enquanto e depois a gente pensa em algo. O que que eu falo pra minha mãe? Vamos falar que você tá doente e que não quer ver ninguém. Não sei quanto tempo mais eu consigo esconder dela. O que vocês estão fazendo aqui? A Tina não quer que ninguém vá olhar ela. Então é que ela... tá doente. É, ela tá com... depressão. Tina, vocês estão me zoando, é? Podem parar com isso. Entenda, ela é adolescente e tem que superar as dificuldades, mas sozinha. Que seja, eu não vou participar dessa maluquice. Espero que você pare logo com isso. Ufa, deu certo. Por que a Tina faltou mais uma vez? Tava dando aula por acaso? Ela tá doente. Muito mesmo. E qual é a doença dela? Excesso de malandragem? Ela tá com uma doença muito séria. Quieta, vai acabar falando demais. Parece que a nossa Tina resolveu sair de férias por conta própria. Bem, sem problemas, eu vou visitá-la. Não, espere. Por quê? E se for contagiosa? Não tenho medo. Eu sou vacinada contra todas as doenças. Agora já era. Como que eu pude fazer isso com ela? Eu saí correndo que nem um covarde. Eu vou pedir perdão e perguntar o que aconteceu. Ué, cadê ela? Tá, eu vou entrar. Tina! Cadê você? Hã? Tá aqui por quê? Você ficou assustado e saiu correndo. Me desculpa, eu fiquei muito assustado porque eu nunca vi nada parecido. Será que você também não ficaria se visse uma criatura fantástica sem mais nem menos? Eu não quis dizer que você é uma criatura. Eu quis dizer que você é fantástica. Para com isso. Você é muito linda, de verdade. Obrigada. Só que fora do comum. Tá afim de ir no lago pra você me mostrar o que você consegue fazer? Eu quero muito conhecer melhor quem você é de verdade. Eu adoraria, mas a cauda não tá sumindo. Parece que tá presa. Não tá dando pra voltar ao normal. Então eu vou te carregar nos braços. Minha mãe vai me ver. E agora? A gente pula a janela. Não acredito. E aí, você curtiu? Muito. Perdeu, sereia. Essa aí vai durar pouco. Logo, logo a cidade inteira vai saber. Aquilo foi incrível demais. Cuidado. Oh. E eu nem tô assustado. Pelo contrário, gostei bastante. Se esconde rápido. Tina! É a sua professora, Dona Christie. Eu vim fazer uma visitinha. Pode entrar. Conta pra mim. O que aconteceu? Por que essa cortina aqui? É que eu tô com uma doença muito séria. Eu não quero passar pra ninguém. E eu também não quero que ninguém me veja desse jeito. Saúde, Tina. Tá muito doente mesmo. Até a voz tá mais grossa. Fala pra mim, os sintomas da doença. Talvez alguma coisa com as tuas pernas? Minhas pernas? Não, tá tudo bem com elas. Oh, seria alergia à água? Mas por que essa pergunta? E outra, que alergia à água? Isso nem existe. Oh, será que você gosta da lua cheia? Tá. Pronto, chega! Com licença, por favor, eu tô com febre. Já entendi tudo! Essa é mentirosa mesmo!
ela tá meio estranha. Acho que ela tá suspeitando de algo. Olha, deve ter alguma coisa aqui sobre sereias e górgonas. Ah, olha na mesa da professora. Ela pode estar escondendo algo. Olha! Sereias e górgonas na Tintilândia sempre brigaram. Ah, tá. As górgonas querem exterminar as sereias para dominar a cidade. Oh, olha! Sempre que elas quiserem, elas podem ter uma grande cauda e cobras na cabeça. Nossa! Elas podem se transformar quando quiserem. Por que vocês estão aqui espiando a minha mesa, hein? Professora, a gente só tava procurando alguma coisa pra ler. Desculpa. Fora daqui as duas! E não se atrevam a meter o bedelho onde não são chamadas. Meninas levadas, elas estão farejando alguma coisa. Se você não sair daqui agora, eu vou deixar você de castigo. Não encoste em mim, eu não quero sair. A gente tem que te contar uma coisa urgente. Ai, tá, eu vou deixar vocês sozinhas um pouco. Mas depois sim, a gente vai conversar. O que que houve? Tina, a gente achou na gaveta da professora um livro antigo com uma foto das górgonas. São assustadoras. Elas caçam sereias. A gente tem que te salvar. Credo. Inclusive, a professora veio aqui. Ela fez umas perguntas estranhas. Acho que ela sabe de tudo. Tá, meninas. Vamos pra casa agora. A Tina tem que descansar. Ah, tchau, Tina. Estimo melhoras. Aham. Minha mãe é louca. Ela nem faz ideia do que eu tô passando. Será que as meninas deixaram? Ah, vou beber. Não vou piorar. Uau! Essa bebida me curou! Vou agora pra escola. Meninas! Voltei pra minha forma original. Caramba! Mas como? Eu tomei a poção que vocês deixaram. Do lado da minha cama, no quarto. Tina, nós... não deixamos nada no teu quarto. Ah, deixa. Continue falando. O que que tem as górgonas? Estou atrapalhando? Ah, professora, a gente só tá conversando. Desculpa. Agora, fala pra mim, Tina. Quem é você de verdade? Uma menina? Pode vindo comigo. Você vai confessar tudinho. Ai, para! A senhora vai levá-la pro diretor! Não precisa! Tina! Que é isso? O que estão fazendo? Cola? Isso é um hospício! E aí, não tava esperando, né? Olha isso! Olá, Tina! Ela tá aparecendo aquela górgona do livro! Não olha pra ela, não olha pra ela! Não tenho medo, não! Não vou machucar vocês! Dá a mãozinha, me ajuda a sair! Sai daqui!
Eu sabia que tinha alguma coisa errada contigo, professora. Sua vilã. Chega! Isso não pode continuar desse jeito! Dora, sai correndo! Ela não vai alcançar! Você não vai conseguir fugir de mim! Eu vou pegar você e aquela seria nojenta da tua mãe! Quê? Como assim a minha mãe? Corre! Mãe, conta agora tudo que a senhora sabe sobre sereias. Enfim, chegou o dia. Que dia? A professora Christie quase me matou agora no lago. Quê? Tá tudo bem contigo? Ela falou que a senhora também é sereia. Fala pra mim o que tá acontecendo. Eu tô com muito medo. Desculpa não ter te contado antes, mas a nossa família toda é de sereias. Quê? Quando você nasceu, eu te levei ao Lago da Sereia e te mergulhei na água durante a lua cheia. Isso é feito com todas as crianças da nossa família. Aos 16 anos, você deveria ir sozinha ao lago e entrar na água durante a lua cheia para finalmente se tornar uma sereia para sempre. E eu esperei tanto por esse dia e o dia chegou. Nossa, e aquela poção? A senhora que colocou pra mim? Claro, eu entendi na hora. Esse é um problema comum das sereias. Acontece. Caramba, tem algum jeito de eu não ser mais uma sereia? Sim, é só entrar de novo no lago durante a lua cheia. Mas por que pergunta? Ótimo, porque eu tô cansada de ser uma sereia. É problema o tempo todo. Simba, você ficou maluca? Não se atreva. Esse é um dom da nossa família. Preservamos e protegemos nossa linhagem. Hoje vai ser noite de lua cheia e eu vou lá me livrar dessa porcaria. Não, Tina, espera, não faça isso. Me solta! A vida é minha! Eu decido o que eu faço! Não, Tina! Eu esperei tantos anos por esse momento! A nossa linhagem é muito antiga! Temos que proteger a cidade contra as górgonas! Pode se virando sozinha com isso! Como ela pode? Eu me esforcei durante tantos anos por ela! Queria que ela sentisse orgulho da nossa família! Ela voltou! Sabia que ela ia mudar de ideia! Olá, Anitta! Enfim, nós encontramos você! Pronto, agora chega! A lua cheia logo vai aparecer, eu vou deixar de ser uma sereia! Vou voltar ao normal! Não, Tina! Não faz isso, por favor! Por quê? Eu não quero mais ser uma sereia! Qual é? É isso que te torna especial! E eu te amo do jeito que você é! Você é demais! Desculpa, a lua cheia já vai aparecer e eu preciso... Eu não vou deixar você fazer isso! Seja você mesma e não faça nenhuma besteira! Galera, vocês estavam esperando pelo seu preferido vlog! E hoje nós temos um desafio! Nós preparamos biscoitos e nós temos que jogar, rodar, rodar, não sei, até eles caírem em algum dos copos com líquido ou comida dentro. Ainda não sei. E pode ser que fique gostoso ou não. Vamos ver o que vai sair daqui. E eu acho, ou melhor, eu espero que seja algo comestível. Gostoso, tipo suco, talvez leite, talvez geleia, talvez fruta em conserva, sorvete, talvez algo gostoso. Sorvete seria bom. O mais importante é acertar o copo certo. Inclusive, eu sou gourmet, então eu quero biscoito com ketchup ou até com mostarda, porque eu sou gourmet. É uma delícia. Tá, galera. Já que a gente não decidiu quem vai primeiro e o prato tá perto de mim, eu vou primeiro e vocês decidem a ordem. Eba, de vocês. Tá bom. Beleza? Eu acho que eu pulo todas as meninas. E você, Tyler? Oh, o Harry decidiu. Enquanto elas conversavam, eu peguei um biscoito escondido. Joga. Então eu sou o segundo. Então você Quieto. Também vai pular? Parece que sim. Como? Do jeito que você quiser. Ah, eu acredito em você. Joga deitado, assim pela mesa. Que nem um disco de hockey. Tá. Quase. Oh, fez uma curva. É. De novo. Vai, acerta vai. De primeira. Vai de primeira. Não. Tá
última tentativa desse jeito. Um, dois. Errou! Vamos fazer o quê? Não vamos deixar a Mia jogar mais porque já estamos ficando sem biscoitos aqui. O teu biscoito tá com gosto do chão. Eba! Por que chão? Gosto de poeira. Agora eu vou ver como você vai se sair. Moleza, que nem um disco mesmo? É bem melhor. Sim, joga que nem um disco porque aí chega em qualquer lugar. Bom? É. Ah, onde foi que eu acertei? Deixa eu ver. Suco de laranja. Suco de laranja? Boa! Mas tem um problema. Eu devo pôr a mão mesmo? Sim. Despertou meu apetite. Aham, bom apetite. Falando nisso. Sim. Gostoso? Tá gostoso? Gostoso? Sim. Notas de laranja e ótimo. Óleo. Ótimo. Sortudo. Posso ir? Sim. Muito obrigada. Que legal. Não consegui nada. Mas eu não aconselho vocês tentarem em casa. Tô de acordo. Nada mal. Não deu de novo. Tá? Sobraram bem poucos biscoitos no prato. Então se controlem. Só mais esse, vou tentar. Foi o mesmo que o meu? Maravilha. Que interessante. Hoje é o desafio do suco de laranja? Hoje é dia do suco de laranja. Não tá ruim. Tá gostoso. Tá não. Ou seja, ok. Tá mais ou menos. É normal. Tá, e agora? Eu acredito. Cristi! Ai, ai, ai. Não é suco de laranja. Uau, mudamos de tendência. Então, é leite. O suco tava bom também. Biscoito com leite é uma delícia. Sim. Tipo comercial. Também quero. Galera, eu vou... Divertido? Tá, então falta o meu. Todo mundo já sabe onde é que está o suco de laranja e onde está o leite, não é isso? Sim. Quero mudar de tendência. Não quero saber de leite e tudo mais. Então eu vou nessa direção. Vai lá, então. A gente acredita. Um, dois, três. Agora que rufem os tambores. O que temos? Bora o mais ver. Gostoso já foi aprovado. O meu é amarelo, molho cheddar. Galera, lembra que eu falei que eu sou gourmet? Mudei de ideia porque o meu é mostarda. E... Não! Galera, não, precisamos de uma segunda tentativa, bora! Não! Come. Galera, lembra? Você é gourmet? Eu só como por vocês, inscritos. Come com... Não fosse por vocês, eu não come comia. Come com o dedinho levantado, por favor. Comer o dedinho? Beleza. Mastiga! E aí? Gostoso, sério. Leite, rápido, leite! É gostoso. Pode passar no leite se quiser. Eu quero mais um, por favor. Posso Vai. Colocar direto? Eu gostei mesmo do sabor. Tem bastante mostarda. Quer provar? Melhor não provar. Eu não Tem sei de gosto nada. Pra tudo, é uma né? mostarda bem apimentada e vou ser, quer dizer, é uma mostarda bem apimentada e vai ser apenas minha, galera. Beleza, a gente provou todos os sabores e eu até roubei um pedacinho da Alice com suco de laranja. Sim. Eu também participei. Então, galera, quem estiver comendo, bom apetite. E o nosso vlog terminou e agora vamos aos bastidores. Caiam fora daqui, estão fazendo o quê? Cai fora você. Cadê a amiga escamosa de vocês? A gente não sabe. Beleza. Olá, Anitta. Enfim, nós encontramos você. Temos um assunto pendente. Não sabemos. Qual é a minha fala? Olha na mesa. Olha pra mim. Claro, eu entendi na hora. Isso é um problema comum das sereias. Que dia? A professora Christie quase me matou agora no lago. Quê? Tá tudo bem contigo? Não. Claro, eu entendi na hora. Desculpa não ter contado antes. A nossa família toda é de sereias. Alex, vem cá. Alex, ei, Alex. Beleza, mais um vlog. Estamos gravando o vlog do Pia.
No pia. No pia. Vamos gravar algo sobre uma festa. Vamos gravar algo sobre uma festa. Tá legal pra você? Sim, tá. Engraçado. É, você tá curtindo mesmo, tô vendo. Há uns 2 minutos atrás ela caiu no chão e ficou deitada bem aqui, ó. Só isso. Ah, tem um bonitão ali, ó. Uop, uop. Olha ele. Uau, esse cara é demais mesmo, não é, gente? E agora vamos gravar e tá bem difícil por causa do calor. Mas a gente curte, né, Tina? Não muito, Tina. 2 palavrinhas pra câmera. Laica. É isso, finalizando o nosso vlog.